Maurício, é tu, hein, cara. Administra! Ajusta a lapela, pega a lapela. Segura a lapela, Maurício! Ih, juntou, mano. Ele deu quanto? Deu, né? Deu nada. Dois? Deu? Eduardo Pereira, o grupo do Caio Gabriel, a bola vai ser a emoção da ação.
Maurício! Tá bem com 3 minutos. A base! 3 minutos falta. Falta 3! 3! Aê, Maurício! As costas! Não dá, tem que virar a bola. Tinha que ter virado a quanto? Falta quanto? Ah, falta 2. Falta 2 minutos. Falta 2 minutos. Tá igual ou igual? Rapidinho já trabalha. Rapidinho já trabalha. Então manda ele dar a queda. Maurício! A queda, Maurício!